TVC na Rua é a oportunidade de você participar aqui também do TVC, mandando aquela sua reclamação de um problema que você está enfrentando aí no seu bairro. Pois é, e nós recebemos a denúncia do seu Altair Carlos Barbosa, de um terreno que vem incomodando os moradores da Rua Alaor Pimenta de Queiroz, lá na Vila Alegre. Olha as imagens para você que está nos acompanhando pela TVC e as redes sociais, de um terreno puro mato. Além do mato alto, sujeira. Quanta sujeira! Lixo doméstico, resto de bolsa, tem uma bolsa ali no meio, garrafa pet, tem de tudo, meu amigo. Tudo que você imaginar de lixo tem aí nesse terreno. Que coisa, hein, seu Alaor? Esse terreno fica lá na Rua Alaor Pimenta de Queiroz. Ele mandou e disse o seguinte: Israel, já fiz várias vezes a reclamação e até agora nada, na dica de nada. Enquanto isso, nós aqui, vizinhos ao terreno, sofremos com a infestação de animais peçonhentos, de mosquito, de inseto e tudo isso que pode acarretar a esse terreno. Pois é, seu Alaor, difícil mesmo para quem mora perto de um terreno. Principalmente não é o terreno que incomoda. O que incomoda são as pessoas que acham que o terreno baldio é depósito de lixo. Os fiscais da prefeitura estiveram lá. Ele falou assim: é, os fiscais estiveram aqui. E o que eles me informaram que o proprietário foi notificado e aí tem um prazo estipulado para que ele possa fazer a limpeza. É, seu Alaor, isso aí é a regra. Nós entramos em contato com a prefeitura para informar, inclusive, demos o endereço, tá? Passamos o endereço do terreno, a localização exata, e falou: ó, o pessoal está reclamando, e a prefeitura nos informou que o proprietário desse terreno já foi notificado e que ele realmente tem um prazo para que ele possa fazer a limpeza. Caso ele não cumpra a limpeza, ele será multado no bolso. Aí eu quero ver se ele não vai limpar. Mas que os moradores continuem fazendo as denúncias para que os fiscais também possam fazer aí o cumprimento do decreto, que é de limpar o terreno. Tá certo?